Meus senhores, boa noite, está aberta a sessão. Como é que, com o vosso conhecimento, esta Assembleia Geral Ordinária tem como pontos de ordem de trabalho os seguintes assuntos? Ponto 1, leitura, discussão e votação da ata da reunião anterior. Ponto 2, análise, discussão e votação do relatório e contas de gerência, bem como do parecer do Conselho Fiscal, relativos ao ano de 2011. Ponto 3, análise e discussão do relatório da auditoria externa à gestão da Associação no período de janeiro de 2008 a janeiro de 2011. Portanto, por isso declaro aberta a sessão e, sendo assim, dado que não há mais inscrito e no seguimento do previsto ordem de trabalho, na obrigação, eu vou passar a ler a ata da reunião anterior. Ata número 58. Aos 30 dias do mês de dezembro de 2011, reuniu a Assembleia Geral da Associação Humanitária de Bombeiros Voluntários de Divandiá, a Portré, na sua sede, pelas 21 horas e 30 minutos, com a seguinte ordem de trabalhos. Ponto único. Análise, discussão e votação do plano e orçamento da Associação para o ano 2012 e respeito do parecer do Conselho Fiscal. O Presidente da Mesa deu a sessão por iniciada na presença de 29 associados, tendo disponibilizado a palavra ao associado José Silva, o qual questionou a direção acerca da emissão do cartão de associado. Na resposta, o Presidente da Direção informou estar em curso a atualização de dados dos associados, processo demoroso, mas quase concluído. Informou ainda estar em curso a emissão do novo cartão com base em desenho escolhido após concurso a elaborar em alunos da região, o qual será oportunamente enviado a todos os associados. Entrou-se no ponto único de ordem de trabalhos, tendo sido dada a palavra ao Secretário da Direção, o qual passou a expor as várias ações a desenvolver para unir a população e a associação. Reforçou o propósito de continuar a apostar no rigor e contenção de despesa, lembrando que, apesar da situação financeira ter melhorado, ainda se encontra bastante complicada a situação económica da associação. Exortou o corpo ativo a continuar a colaborar em todas as iniciativas e aproveitou a oportunidade para informar os associados da iniciativa Cartaz de Janeiras, com a colaboração do grupo que aqui do FDMA, o qual iria percorrer a região numa iniciativa de recolha de fundos. Informou também que é avançado para a responsabilidade desta associação o apoio aos utentes da Figueiró e Santa Cristina, e tendo só de ser alentado ainda o apoio da Câmara Municipal em termos financeiros para a amortização da dívida da associação. Foi dada a palavra ao Presidente do Conselho Fiscal, o qual, após a leitura do parecer relativo ao plano e orçamento, realçou a contenção de despesas previstas pelo Governo, sem descurar o apoio à comunidade. Prometeu ainda o acompanhamento daquele órgão em toda a ação futura a desenvolver pelo órgão diretivo da Associação. Foi então posto à votação pelo Presidente da Mesa, o plano, orçamento e respectivo parecer do Conselho Fiscal para o ano 2012. Documentos esses que foram aprovados por unanimidade e se encontram arquivados em documento próprio, anexo e pertencente e fazendo parte, aliás, integrado desta área. Foi proposta a aprovação em minuta para a produção de efeitos imediatos, proposta essa que foi também aprovada por unanimidade. O Presidente da Mesa deu a sessão encerrada apenas 23 horas e 15 minutos e dela se lavrou a presente ata. Eu pergunto aos associados presentes se alguém quer dizer alguma consideração, algum reparo, alguma chamada de atenção sobre a ata da reunião anterior. Dado que lhe quero usar a palavra, vou propor a votação da ata. Quem vota contra a ata da reunião anterior? Quem se abstém? Aprovada por unanimidade. Seguidamente, vamos então entrar nos pontos específicos de ordem de trabalho e. Uma panela está indicada, vamos começar pelo ponto 1, naturalmente, leitura, discussão e votação, perdão, ponto 2, análise, discussão e votação do relatório e contas de gerência, bem como parecer do Conselho Fiscal relativo ao ano de 2011. Como é costume e aconselhável, eu vou dar a palavra ao Presidente da Direção para esclarecer os associados, informar, podem posteriormente. Foi distribuído o relatório das contas de gerência de 2011, foi distribuído pelos associados presentes. O Sr. Presidente vai prestar esclarecimentos que entenda serem convenientes para melhor informação de todos e, posteriormente, poderão pôr questões. Muito boa noite a todos. Já agradecer a presença de todos.
Eu, toda a gente sabe, o meu forte não são estes mapas contabilísticos, mas vou tentar, de forma resumida, explicar aquilo que os números transmitem. Nós, quando chegámos cá em 28 de janeiro de 2011, verificámos que havia muitos serviços que estavam por faturar. Se verificarem, nós tivemos um aumento considerável nos serviços que foram cobrados e prestados às mais diversas entidades. Parte desses serviços deve-se, parte do aumento deve-se precisamente a essa, à faturação dos que estavam em atraso. E como nós vamos ver mais à frente, alguns serviços eram faturados com um ano de atraso. Parte desse aumento deve-se a isso. Mas houve também, de facto, um aumento significativo do valor faturado pela Associação às mais diversas entidades. Há aí uma grande diferença daquilo que era o que nós tínhamos a cobrar em 2010 e o que temos agora, 31 de dezembro de 2011, e esse valor, essa diferença, que é de cerca de 80 mil euros, deve-se precisamente a isso. Nós não estamos a cobrar mal, não estamos a fazer má cobrança das dívidas, as entidades pagam em 90 dias, mas o que isto espelha é que nós, de facto, estamos a ser muito mais produtivos e temos prestado muito mais serviços. Logo, a faturação aumentou de forma significativa. Em relação ao pessoal, houve um funcionário durante o ano de 2011 que entrou de baixa. E graças ao esforço de todos os assalariados e com o apoio de grande parte dos voluntários, que foram respondendo positivamente aos apelos para vir ajudar na prestação dos serviços que eram necessários, nós conseguimos uma diminuição considerável nas despesas com o pessoal. E eu agradeço a todos aqueles que durante o ano foram prestáveis, desde o esforço suplementar que foi pedido aos assalariados, desde a disponibilidade, que é de louvar, a todos os voluntários que passam aqui os seus dias. E se não estão cá, é-lhes feita uma chamada e eles só não vêm mesmo se não puderem. Essa falha desse funcionário só foi possível ser comentada e a associação funcionar dentro do que era a normalidade, ou até dentro daquilo que não era a normalidade, porque aumentámos o número de serviços graças a essa dedicação de todos os outros. Uma das coisas que também, uma das rubricas que aumentou de forma significativa foi a que tem a ver com as atividades que nós desenvolvemos ao longo do ano. Nós propusemos fazer várias atividades para dinamizar a associação e para, com isso, também angariar mais alguns fundos, e de facto assim foi. Desde o concerto do ZOHF, começámos aqui com o concerto do Tony Garcia aqui no quartel, fizemos o concerto do ZOHF, depois tivemos a sorte de haver pessoas que quisessem tomar conta da praia fluvial, da secção desportiva e, consequentemente, da praia fluvial, que foi gentilmente cedida pela Junta de Freguesia de Real, a custo zero, à associação, para explorar durante os meses de verão. Infelizmente, o verão do ano passado, e nós somos bombeiros, mas tem coisas boas e tem coisas más, o verão não foi bom, foi um verão fraco para quem quer praia, mas foi um verão bom para quem é bombeiro, porque não teve tantos incêndios, se calhar, para apagar. Mas a praia funcionou bem e a receita que a secção desportiva arrecadou doou-a na quase totalidade à associação. Há aqui outros resultados que aumentam de forma significativa e um deles é também graças ao empenho, à dedicação e ao desapego dos bombeiros. Nós, com as equipas TSM, que são as equipas que estão cá de permanência no quartel durante os meses de verão, da época florestal, temos duas equipas compostas por 10 elementos, de 5 elementos cada equipa, e cada um disponibilizou-se a oferecer daquilo que recebe por hora a dar X à associação. E a associação arrecadou, eu só não tenho valor exato por isto. Aquilo que os bombeiros dão à associação é emitido um recibo de donativo, é um donativo que eles fazem à associação. E depois aquilo está englobado no valor dos donativos. Mas eu posso dizer, sem problema nenhum,
que o valor doado pelos bombeiros à própria associação foi na ordem dos 13 mil euros. Por isso, mais uma vez, o meu agradecimento em meu nome e em nome da direção. Tivemos um aumento significativo dos subsídios, porque a autarquia, principalmente as juntas, colaboraram, todas elas, sem exceção. Tivemos até uma ligação mais forte a algumas freguesias que estavam um bocado de costas voltadas para os bombeiros do Vila, que era o caso de Figueiró e de Santa Cristina, e que este ano de 2011 foram receptivos ao nosso apelo e contribuíram. Mas é de relevar o facto da autarquia, da Câmara Municipal de Amarante, além do subsídio ordinário, que é de 10.500 euros, nos ter concedido um subsídio extraordinário de 126.990 euros. É evidente que sem isso seria quase impossível levarmos avante o nosso projeto. A população tem sido de uma dedicação extraordinária. Não temos virado as costas e nós também temos massacrado mais um bocadinho, mas todos nos recebem com, no início, sou sincero, houve uma ou duas casas que disse: eu ajudo-vos quando vires que aquilo está a correr bem. Acho que neste momento já podemos ir a essas duas ou três casas, porque de facto, pelo menos na minha opinião, mas eu sou suspeito, a coisa está a correr bem. A ceia de Natal, só para vocês ficarem com uma ideia, a ceia de Natal teve um lucro, nós tivemos um lucro com a ceia de Natal na ordem dos 5.500 euros. 5.500 euros, exatamente. Depois de todas as despesas pagas com a ceia de Natal, nós tivemos um lucro de 5.500 euros. E a ceia de Natal voltou a ser feita nos moldes de outros tempos, servida pela prata da casa, que cobrou, mais uma vez, zero. Por isso, mais uma vez, obrigado a todos. Aqui uma rubrica que não aparece definitivamente. Aqui nos mapas que vocês têm não dá para ver, mas depois, se alguém quiser consultar, o Asset Analytics pode fazê-lo. Não há um cêntimo de despesas de deslocação com a associação, com a direção. Não há um cêntimo de despesas com lanches ou jantares com a direção, não há um cêntimo com qualquer tipo de despesa com os membros da direção. Também, se depois, quando chegarmos à parte da auditoria, se calhar vão chegar à conclusão que é uma novidade também nesta casa. Nós tínhamos a situação muito complicada, grave, como vocês sabem, e só tínhamos uma solução, ou era ir à banca, ou era estabelecer acordos de pagamento com os nossos credores. A banca está como está, e se calhar ainda bem. E a nossa solução foi avançar para os planos de pagamento com os principais credores. Nós fizemos planos de pagamento desde a empresa que era a que tinha a execução da penhora, que é a empresa Ateisil, e com outras empresas, e neste momento a única de valor significativo, de maior valor, com a qual ainda não temos um acordo assinado, mas que já fizemos uma proposta de plano de pagamento e que estamos à espera da resposta. A resposta já nos foi dada oralmente, mas ainda não foi passada para o papel, e eu quero que estas coisas fiquem no papel, porque nós hoje estamos cá, amanhã não estamos, e a palavra, aquilo que nós assumirmos durante o período em que estamos, tem que vigorar para o futuro. E desses acordos de pagamento, refiro a Teisil e a Transporte. Só a Teisil, de maio, que foi quando nós fizemos o acordo de pagamento. O acordo de pagamento foi feito antes, para libertar a penhora, porque senão nós não conseguíamos fazer face às dificuldades. Foi feito antes, mas entrava em vigor em maio, e de maio a dezembro de 2011
nós liquidámos à Trisil 125.077,80 euros. Houve outra empresa, que era a Transporto, que era que nos tinha fornecido a central tinha ficado por 29 mil e tal, as direções anteriores só tinham liquidado 5 mil euros, por isso nós tínhamos 24.615 euros para liquidar. Essa liquidação foi feita durante o período de 2011. Tínhamos um acordo prestacional que iria vigorar ainda em 2012, mas as vantagens de ter alguma liquidez é precisamente esta. Um dia ele veio cá para levar o cheque e, como nós tínhamos dinheiro, e ele estava a cobrar juros do acordo, o acordo prestacional, e como nós tínhamos alguma liquidez, eu perguntei-lhe se ele queria levar o cheque só com o valor que estava estipulado, que era 1.423 euros e 15 cêntimos, ou então se queria perdoar parte da dívida e levava o cheque da diferença. Negociámos isso com ele, foi um negócio aberto, foi feito na central à frente de quem lá estava, e nós tínhamos-lhe a liquidação, estávamos a beber ainda essa empresa 9.900 e tal euros, e com 7.500 euros fizemos a festa. Por isso, essa empresa pagámos tudo na totalidade. Entre outros acordos, que eram pequenos na altura, com algumas empresas, nós ao todo, em acordos prestacionais, durante o ano de 2011, liquidámos o valor de 154.807,10 euros. Isso significa que a associação, no ano civil de 2011, teve um lucro, como vocês podem ver aí, de 266.601,14 euros. Passamos de um valor negativo, que era o que se tinha verificado no ano de 2010, de 106 mil euros, para este valor. E isto sem contar as amortizações que decorreram durante o ano. Se não fosse isso, nós estaríamos a falar de um valor de 315 mil euros, não é? De 315 mil euros. Para não me alongar muito, e é aquilo que interessa neste momento, e depois, se alguém tiver alguma dúvida, eu terei todo o gosto em esclarecer. Há de referir que os gastos com o pessoal reduziram em relação ao ano de 2010. Mas sem me alongar muito mais, nós devíamos, em 31 de dezembro de 2010, 896 mil euros, número redondo, e neste momento, 31 de dezembro de 2011, neste momento não digo, porque nós, este ano de 2012, só de acordos prestacionais, já reduzimos a dívida em mais 30 mil euros. O que quer dizer que estamos a conseguir liquidar cerca de 10 mil euros, à razão de 10 mil euros por mês, no ano de 2012, mas no ano, fim do ano de 2011, nós tínhamos um passivo de 667.574,11 euros. Isto representa uma diminuição de 270 e tal mil euros num só ano. O mérito não é só da direção, é evidente. O trabalho que nós temos desenvolvido só é possível com a ajuda, quer da população, mas em especial da dedicação e a abnegação dos bombeiros que compõem o corpo ativo desta casa. Só de referir mais uma coisa, nós não recorremos ao banco na forma de um empréstimo, porque também não conseguiríamos. Recorremos pontualmente na forma de livranças. Não era nem de longe nem de perto a melhor solução, mas era a solução possível. No início, porque nós tínhamos dito que a nossa prioridade eram os salários, e apesar de termos sido criticados e terem-nos dito, ou terem dito, não a nós, prefiro que sejam frontais e que nos digam a nós, porque eu não tenho problema em dar a cara, dou a cara nas coisas boas e nas coisas más, preferia que me tivessem dito que estavam descontentes, e alguns ainda achavam que a nossa prioridade não era de facto os salários.
Tanto era a nossa prioridade de salários, que os salários 2 meses depois, nós chegámos cá com um salário, 2 meses de salários em atraso, e os salários em maio que estavam em dia. Atrasámos algum período, houve em julho, se não me engano, atrasámos cerca de 15 dias no pagamento dos salários. Mas quando nós regularizámos os salários em maio, eu tive o cuidado de telefonar a todos a dizer que os salários estavam em dia. Houve alguns que disseram que não acreditavam, e eu disse a ver o extrato, e pedi que se houvesse algum atraso da nossa parte nos meses seguintes, que compreendessem. Eu sei que quem trabalha quem quer receber e tem que receber, e o nosso objetivo é esse. Eu sei que, infelizmente, houve algumas pessoas que demonstraram desagrado por nós não estar a atrasar 2 meses, mas estarmos a atrasar 15 dias. Eu compreendo, mas lamento que também não tenham tido a compreensão que eu acho que nós merecíamos. Então, nós recorremos por 2 vezes à banca, para uma delas foi logo no início do nosso mandato, fizemos uma liberança de 30 mil euros. Essa liberança de 30 mil euros serviu precisamente para regularizar baixos salários, e 2 meses depois, que era a liberança foi a 60 dias, a liberança foi paga na totalidade. Mais tarde, e como estávamos com algumas dificuldades para fazer face a algumas exigências de alguns fornecedores e de algumas ações que decorrem em tribunal e algumas penhoras que estavam a tentar fazer com a associação, e foram muitas, e posso-vos dizer que houve 5 processos de execução. Alguns nós conseguimos contestar a tempo, outros não. Uns liquidámos, não, há 5 que ainda estão em aberto, peço desculpa, e alguns, que estavam, apresentámos a posição, e outros foram resolvidos. Mas para fazer face a essas dificuldades, nós fomos uma segunda vez à banca e fizemos mais uma liberança de 30 mil euros, a outra já totalmente liquidada. Dessa liberança de 30 mil euros, nós neste momento estamos a dever 7 mil. 7 mil. Já liquidámos 23 mil euros, temos mais 60 dias para pagar o resto. Eu estou convencido que em maio, quando for a data prevista para a liquidação da mesma, ela será paga na totalidade. Não alongo mais, se alguém tiver alguma dúvida que eu possa esclarecer, eu, ou eu, algum colega da direção, estejam à vontade. Obrigado. Depois desta introdução feita pelos serviços da direção, eu pergunto aos senhores presidentes se alguém quer dar a palavra. Separado? Não, só queria lembrar o Sr. Presidente, mas ele certamente esqueceu, que a contribuição do ESIN foi para a proposta de comando em reunião, que pediu aos bombeiros a disponibilidade deles de colaborar. Foi esse compromisso que o comando assumiu aqui na tomada de posse da direção. E também queria aqui fazer prova e em defesa dos bombeiros e bombeiras de Vila Meã, que a direção, e muito bem aqui o Sr. Presidente foi referido, que o trabalho aumentou. Para nós o trabalho mantém-se, o empenho mantém-se. O que aumentou foi a faturação, que até agora não era realizada, porque a nossa vontade sempre esteve deste lado. E o trabalho, em termos de qualidade e em termos de números, sempre foi o mesmo. Quanto ao resto, a nossa contribuição continuará e é esse o nosso caminho. Era só, Sr. Presidente. Obrigado. Sendo assim, eu vou dar a palavra ao Sr. Presidente do Conselho Fiscal para apresentar o relatório desse órgão, relativamente às contas de segurança do nível. Relatório para o entendimento do Conselho Fiscal está abatido neste relatório. Passo a ler. Relatório para sempre do Conselho Fiscal. Senhores associados, no desempenho das nossas funções legais e estatutárias e ainda no cumprimento do mandato que nos foi conferido, cumpre-nos emitir o nosso relatório sobre a atividade fiscalizadora que exerceu na Associação, com vista a fundamentar o nosso parecer sobre o relatório e as contas e demais documentos de prestação de contas apresentadas pela Direção, referentes ao exercício fim do 31 de dezembro de 2011. Considerações. Assim, na ação das suas atribuições e competências, o Conselho Fiscal acompanhou a atividade da Associação,
mantendo o diálogo com a direção e os serviços, com vista ao cabal esclarecimento das atividades, dos documentos dos suportes e dos respectivos registros contabilísticos. O exame que planeamos e levamos a efeito inclui a verificação numa base de amostragem do suporte das quantias e divulgações constantes das demonstrações financeiras, baseadas em juízos, princípios e critérios definidos pela direção. A apreciação sobre se é adequada, em termos legais, à apresentação das demonstrações financeiras. A confirmação de que a atividade da Associação seguiu o orçamento aprovado. Análise das contas. As contas apresentadas evidenciam um total do ativo de 1.749.688,39 €, um total de passivos 667.574,01 €, um total de 1.082.114,38 € de capital próprio e um resultado líquido positivo no valor de 276.601,14 €. Os grandes objetivos apresentados pela Direção do Plano de Atividades para 2011 eram reorganização de toda a forma de funcionar da Associação, consolidação das contas da Associação, renegociação do passivo através do recurso a um empréstimo e a apresentação da auditoria às contas dos anos 2008, 2009, 2010 e janeiro de 2012. De facto, toda a forma de trabalhar da Associação demonstra melhorias significativas, nomeadamente do controle interno, transporte de doentes, serviços administrativos e toda a interação com a sociedade civil, especificamente através da realização frequente de espetáculos. A consolidação das contas está a ser feita de forma exemplar, merecendo destaque por 276.601,14 € de resultados líquidos positivos, que permitiram honrar parte dos compromissos assumidos no passado e conquistar de novo a confiança do quadro de colaboradores da Associação, credores e sociedade civil em geral. Todos sabíamos que a contração do empréstimo seria difícil, tendo em conta as contas, o histórico da Associação e a atual situação da Banca Nacional. De facto, este não foi contraído, no entanto, entendemos que a estratégia utilizada pela Direção acabou por ser mais vantajosa e assertiva e que consistiu em negociar com os credores mais representativos acordos de pagamento faseados ao longo dos meses, evitando desta forma o recurso ao crédito bancário, que seguramente iria ser mais penalizador para os resultados, tendo em conta que esta dívida é remunerada atualmente a taxas de juros relativamente elevadas. Também a intenção de realizar a auditoria foi cumprida, estando nesta altura disponível para consulta dos associados. Podemos afirmar que os principais objetivos propostos foram completamente atingidos e até menos superados, devendo ser motivo de grande satisfação e orgulho de todos aqueles que colaboram com esta associação. As contas hoje apresentadas fazem comparação com as contas do ano 2010, apresentando valores diferentes dos apresentados na anterior Assembleia Geral designada à votação das contas. Estas alterações verificaram-se também nos anos 2009 e 2008. Estas alterações foram justificadas pela Direção com o facto de as mesmas terem sido corrigidas. No nosso entender, as mesmas não deveriam ter sido alteradas, uma vez que foram estas que foram apresentadas em Assembleia Geral e votadas, tendo os exercícios de 2008 e 2009 sido aprovados pela Assembleia Geral. Havendo retificações a fazer que justifiquem a alteração das contas de 2008 e 2009, devem as mesmas ser votadas pelos associados em Assembleia Geral para o efeito. Escusado será dizer que o balanço de 2011, agora sujeito à votação, está influenciado pelas alterações atrás referidas, alterações estas não sujeitas ao escrutínio do Conselho Fiscal nem dos associados em Assembleia Geral. Também no futuro, deverá, em nosso entender, acompanhar as contas de um relatório da atividade da Associação e deverão as mesmas ser disponibilizadas aos associados com maior antecedência, respeitando, se possível, o prazo previsto nos estatutos. Idêntico reparo fazemos ao relatório da auditoria, quer no facto de ter sido efetuado com as demonstrações financeiras atrás referidas, quer ao facto de ter sido disponibilizado no dia da sua apreciação, situação esta, que, no nosso entender, impossibilita a maioria dos interessados de fazer uma correta apreciação do referido documento. Parecer. Nesses termos, somos de parecer que 1. Sejam aprovadas as contas apresentadas pela Direção relativas ao exercício económico de 2011. 2. Seja aprovado um voto de louvor à gestão desenvolvida pela Direção no mesmo período. 3. Que os associados
e sociedade civil continuam a apoiar os esforços desenvolvidos pela direção e corpo ativo. Segue-se a sua. Se algum associado pretender fazer alguma interpelação ao Conselho Fiscal acerca do teor do relatório, é este o momento. Já fiz a minha palavra. Está de acordo com o novo presidente tão logo. Sendo assim, obrigado, Sr. Presidente do Conselho Fiscal. Dado que não há mais inscritos para usar a palavra relativamente a este ponto 2, dado não haver mais inscritos, eu vou passar, vou pôr à votação o ponto 2, ou seja, análise, discussão e votação do relatório e contas de gerência e do parecer do Conselho Fiscal. Vou pôr à votação, em simultâneo, os dois documentos, o relatório e contas de gerência e o parecer do Conselho Fiscal. Quem vota contra estes documentos? Quem se abstém? Aprovado por unanimidade. Portanto, quer o relatório de contas de gerência e relatório de contas de gerência, bem como o parecer do Conselho Fiscal, foram aprovados por unanimidade. Falta para a aprovação o voto à aprovação, ou não? Está no relatório do Conselho Fiscal. Aliás, o Conselho Fiscal propunha exatamente o voto de louvor à gestão do governo pela direção. Está incluído no relatório. Então, vamos lá. É que às vezes o Conselho Fiscal tem este papel difícil de não deixar passar em debate. No ponto 3, eu gostaria de fazer uma breve introdução. Como é reconhecimento dos seus associados, foi deliberado e foi uma das propostas apresentadas pela atual direção aos associados em. Desde a sua posse, a execução ao pedido de elaboração de uma auditoria externa à gestão anterior da associação, dada aquela situação que todos nós conhecemos e que é do domínio público. Esse relatório da auditoria não é sujeito à votação, mas está aqui pronto para ser fornecido, facultado aos associados interessados nesse mesmo relatório. Gostaria de dizer que da parte da Assembleia Geral, da mesa da Assembleia Geral e por proposta do Centro de Intervenção, esta análise e discussão do relatório foi colocado na agenda de ordem do ano de hoje, já há um mês, há cerca de um mês que falámos disso, havia um compromisso por parte do gabinete que fez esse mesmo relatório de o apresentar atempadamente para esta reunião. Acontece que o relatório final, o relatório definitivo, foi entregue à direção ontem, no dia de ontem, razão pela qual não foi possível fazer chegar aos associados. Também quero aqui explicar, o Sr. Presidente do Conselho vai fazer isso, mas é meu dever explicar que será muito difícil, será trabalhoso e custoso, extremamente custoso, fazer a impressão de um relatório que tem mais de 100 páginas para distribuir para todos os associados. No entanto, a direção está disponível, já facultou hoje aqui alguns exemplares, e estará naturalmente disponível para o facultar a requerimento de qualquer associado que nele tenha interesse específico para ler, para se integrar. Nós hoje estamos aqui reunidos, o objeto deste ponto é para discutirmos e analisarmos o relatório, ou melhor, analisarmos e discutirmos se for este caso ou for este entendimento da Assembleia. No entanto, que não se pense aqui, que foi cerceado neste momento, foi impedido de chegar à mão de quem quer que seja, por qualquer motivo, que não foi. Eu fui-nos entregue ontem e não houve tempo útil, e como compreenderão, o relatório, como já disse, é composto por um conjunto de países muito elevado, será, em termos técnicos, económicos, financeiros, quase que impossível fazer chegar a todos os associados. Quero que compreendam isto e estamos ao vosso dispor para todos os esclarecimentos e para qualquer
qualquer iniciativa que seja necessário tomar no sentido de cada um ficar possuidor de um documento que possa analisar com tempo e com calma e queira ficar até com ele para registro histórico, se for o caso. Posto isto, eu não tenho mais nada a dizer, vou falar sempre com a compreensão. Antes de mais, que eu devia tê-lo feito no ponto anterior e não fiz, pedi desculpa ao Conselho Fiscal pelo facto de os documentos terem chegado, se calhar, não ao prazo que seria ideal, mas foi o prazo possível e já expliquei ao Sr. Ribeiro esse mesmo facto. Em relação à auditoria, quero pedir desculpa porque demorou um ano e tal a ser feita. Mas ela não demorou um ano e tal a ser feita, demorou o prazo. Desde que nós viemos para cá, até ela estar a ser apresentada, ela era e tal, no início não era feita, porque nós não tínhamos recursos financeiros para mandar fazer. Finalmente foi possível fazê-la e ela aqui está. Em relação a este problema, nós fizemos algumas cópias, em maior quantidade, do resumo da auditoria, que vai desde dia 1 de janeiro de 2008 a 31 de dezembro de 2011. E essas fizemos em maior número e têm aí os valores todos chapados. Depois temos os relatórios referente a cada um dos anos, dos exercícios. Quem quiser, há ali algumas cópias. Não é de todo possível fazer cópias para todos, como o Sr. Presidente da Assembleia disse, e nós iremos, de facto, disponibilizar por meio informático. Até é simples, no blog ou no Facebook ou coisa do género, ou mandar por e-mail a quem disponibilizar, ou então ela está disponível numa página. Hoje de manhã, em conversa com o Sr. Presidente da Assembleia, ele sugeriu que há um blog que ele é o blogger. Blogger. E disponibilizar lá. Isso irá ser feito. Mas eu, independentemente da auditoria ter sido entregue ontem, os relatórios finais terem sido entregues ontem, eu quero falar da auditoria hoje aqui, porque eu acho que, em primeira mão, quem tem que saber das coisas, do resultado da auditoria são os sócios. Iremos discuti-la, se vocês entenderem por bem discuti-la, e poderemos, eventualmente, e se for esse o entendimento da Assembleia, marcar uma próxima Assembleia só com um ponto na ordem de trabalhos, que é discussão, já em maior pormenor, daquilo que a auditoria reflete. Mas eu, antes de falar da auditoria, gostava de vos ler aqui um pequeno texto. Correio da Manhã, de 14 de novembro de 2010. Bombeiros devem 350 mil euros. Os bombeiros de Vila Meã, em Amarante, têm um passivo de perto de 350 mil euros e não conseguem pagar as dívidas. Só de combustível, a Associação Humanitária deve perto de 50 mil euros a uma estação de serviço da localidade. Estamos com muita dificuldade em pagar as contas. O empreiteiro construiu o nosso quartel e a quem devemos cerca de 250 mil euros meteu uma ação de execução fiscal em tribunal. Temos algumas receitas que estão a ser bloqueadas por isso. Explicou ao Correio da Manhã Serafim Martins, presidente da Associação Humanitária. O valor da dívida, apurado pela auditoria, pela empresa que executou a auditoria, a 31 de janeiro de 2011, 3 meses depois desta notícia do Correio da Manhã, era 954.798,87 €. Acresce a isto um valor de 9.868,99, que não estava refletido nas contas, de um processo que decorria em tribunal, movido pela empresa Tubefação de Manuel Lapa Limitada. Ainda, outro valor que não estava refletido nas contas era dívidas de portagens à Via Verde, que pelo facto de não terem sido pagas atempadamente, nem terem sido pagas após a primeira notificação,
O valor era de 36.636,47 euros. Somadas estas parcelas, a dívida a 31 de janeiro de 2011 era de 1.304,33 euros. Não era de 350 mil, era de 1.304,33 euros. E este era o resultado que nós encontramos na associação há um ano e dois meses atrás. Analisada em maior pormenor a auditoria, e como ela foi feita só nos anos em que havia contabilidade organizada, chegámos à conclusão que, quando a contabilidade começou a ser feita de forma organizada, isto é, no final de 2007, os saldos eram positivos de 427.197,78 euros. Isto era o valor que a associação tinha no dia 1 de janeiro de 2008. Eu gostava de chamar a atenção, porque nós não fizemos auditoria dos anos anteriores, porque não há contabilidade organizada, nem sabemos se haverá documentos que justifiquem que ela seja feita. Eu chamo a atenção para isto. Em 2005, a REFER pagou parte da expropriação do terreno. E essa parte foi o bolo maior. Estamos a falar de 987.233,34 euros. A autarquia tinha dado um subsídio de 150 mil euros. Isto só estou a falar de dois valores que nós conseguimos apurar antes de 2008. Despesas sabidas de maior vulto, há três. A compra do Bessat, do carro de encarceramento, que custou 126.990,15 euros. A compra do terreno, que infelizmente para nós, só para ele, o funcionário da Secretaria está de férias, e eu não consegui, isso está na Secretaria com ele, eu não consegui saber o valor exato, mas rondam cerca de 204 mil euros a compra do terreno, onde veio a ser instalado o quartel. E pagou-se à Teisil, no ano 2007, não tendo havido nenhum pagamento anterior a essa data, 110.530 euros. Isto dá um total de 441.520 euros e 15 cêntimos. Se só fizermos contas àqueles dois valores que eu falei da REFER e da autarquia, e tirarmos estas despesas, chegamos ao valor de 695.713 euros e 29 cêntimos. Mas nós só temos nas contas 427.197,78. Até 2007, só destes valores, esqueçamos a Associação dá lucro. A Associação não dá lucro só por nós, connosco. A Associação dá lucro. Nós estamos a falar nos resultados líquidos de cada um dos anos. 262.515 euros e 51 cêntimos evaporar nesse período. Só estamos a falar daqueles valores, estou a falar de dois valores. A associação já antes tinha subsídios, já tinha resultado, estamos a falar de 200 e tal mil euros desaparecendo, eclipsados. Nós ainda vimos, agora temos ali o cofre no gabinete da direção, andamos lá, às voltas do cofre e tal, não estava guardado em nenhum lado. Em 2008, e analisados relatórios mais em detalhe, e sem entrar em grandes pormenores financeiros. A auditoria diz que 29.170,57 euros foram cheques levantados ao balcão e sem justificação. Parte desses cheques veio a ser mais tarde justificada com declarações.
a dizer o dinheiro foi para isto, o dinheiro foi para aquilo, mas não há uma fatura, não há um documento contabilístico que o justifique, que o suporte. 29.177 euros. Gastou-se de combustível 68.931 euros e 28 cêntimos, sem incluir aqui duas faturas do mês de novembro e dezembro que transitaram para o ano de 2009. Se tivessem sido pagas no ano de 2008, estávamos a falar de dois gastos de combustível 79.697. Eu creio que deixei a folha. Não, está aqui. Para vocês verem a diferença, eu vou meter gasóleo hoje em dia e eu cada vez. Eu gasto sempre o mesmo. Eu costumo dizer que gasto sempre o mesmo. É 30 euros, é 30 euros. Só que os 30 euros cada vez me dão para menos, não é? O gasóleo está muito mais caro. Ele está mais caro que há um ano, na ordem dos 20 cêntimos por litro. Em 2008, então, muito maior era a diferença. Em 2008, gastou-se este valor de 79.697 euros em gasóleo. Nós, no ano de 2011, com os valores a que está o gasóleo, pagámos 83.449,52 euros. Estamos a falar de nem 4 mil euros a mais, com 13 anos de diferença. Mas o curioso é que dessas despesas de gasóleo, há 9.124 euros e 37 cêntimos que não entrou nos carros de bombeiros. Não estão identificadas aquelas faturas. Alguém foi abastecido o gasóleo, mas ninguém sabe em que viaturas. 9.124 euros e 37 cêntimos. E não sou eu que estou a dizer, é a auditoria. Fez a aquisição de dois motores, um deles eu tive cuidado de saber se tinha sido de facto adquirido, e foi, há 6 anos, com os valores reais. E há aqui um motor que custou 10.642 euros e 63 cêntimos, curiosamente, também por uma viatura que não está identificada. Quer dizer, não, ninguém sabe para que viatura foi. Eu sei que houve um motor comprado em segunda mão, mas estamos a falar de um motor que teria custado, na altura, 4 mil euros, não 10 mil e tal. E para uma viatura que não está identificada. Gastou-se também, se calhar, com essa mesma viatura, que deve ser a viatura mais cara que havia nesta associação, gastou-se em reparações 24.713 euros e 64 cêntimos. Outra coisa curiosa, verificada pela auditoria, é que o bar teve a ser explorado pela própria associação entre os meses de abril e agosto. Eu tenho documentos ali, por acaso deixei lá dentro. São papéis de linha, papel, uma folha rasgada de um caderno qualquer, de linhas, em que tem despesas apresentadas à associação desses meses. De pequenos almoços, almoços, lanches, jantar, o que for. Na ordem dos mil e tal euros cada uma. Mas então como é que nós pagamos, se é nosso, se está a ser explorado por nós, nós temos que pagar? E quem anda cá há mais anos sabe muito bem que em 2008 o bar não era explorado pela associação. Cotas, pelo valor apresentado, foram cobradas cotas a 92 sócios. A faturação de muitos serviços teve um atraso já na altura de 5 meses. E são aqueles valores que eu achei mais significativos de 2008. Porque o resto está aí nos mapas, nos valores em termos contabilísticos, estão nesse mapa que vos foi facultado. Em 2009, há mais 1.250 euros de cheques sem justificação. E aqui já por controle da contabilidade organizada, não é? Combustível gastou 79 mil euros. Combustível com viaturas não identificadas,
9.865 euros. Despesas com viaturas, inacreditavelmente, 83.007 euros e 86 cêntimos. Dos quais 28.006 euros e 20 cêntimos, com a tal viatura não identificada. Isto já dava para um facar. Bar, tivemos despesas de bar. Numa rubrica que aparece de forma muito engraçada, prémios, jantares e almoços, 14.161 euros. Eu recordo-vos que o ano de 2011, as despesas de bar pagas pela esta direção não passam dos 2.500 euros. São os pequenos almoços a cada voluntário que faz o serviço noturno que tem direito. Não faz 2.500 euros. Mas acrescido a este, há uma fatura de 857,48 euros de 2008, que nós tínhamos que pagar. Curiosamente, eu fui ver e o valor que nós tínhamos arrecadado pela exploração do bar em 2008 é 8.855 euros e 36 cêntimos. Há uma diferença de 2 euros. Mas as despesas com o bar não ficaram por aqui. A despesa com o bar ainda teve mais uma verba de 21.456 euros e 80 cêntimos. O que faz um total de 35.618,21. E o este ano vai ser lançado, outra vez, a concurso, a exploração do bar. Eu estou a pensar seriamente candidatar. Porque estes valores, eu fico todo satisfeito. O atraso na faturação chega a ser, em 2009, de um ano. Cotas, já se cobrou cotas a mais gente, cobrou-se a 203 sócios. 2010, despesas com viaturas, 37.918,23. Dos quais, 18.271,78, na tal viatura que ninguém sabe falar. Combustíveis, 92.315. Quando o combustível estava mais barato, 20 cêntimos no mínimo. Aqui, como havia eleições, já se cobrou a mais gente de cotas e cobrou-se 899 sócios. O valor no final do ano de 2010 era de 897.766,78 euros. Daí soubesse aquela confusão que há bocado fiz quando só disse aquilo que eu estava. Depois também aqui olhar já para os números de 31 de janeiro. E vocês perguntam-me como é que de janeiro, de 31 de dezembro a 31 de janeiro, há este aumento. É simples. Foram salários não pagos, foram dívidas de 2010, que pelos vistos foi pedido para que só fossem contabilizadas em 2011. Houve encargos com as remunerações. Houve outros fornecedores, houve gasóleo, houve uma série de despesas que entraram no ano de 2011, antes de nós chegarmos cá, e isto faz com que, mais aquele processo da torrefação de cafés e as despesas com a Via Verde, tenhamos chegado ao bonito número, digo bonito de forma irónica, como devem saber, ao bonito número, repito, de 1.304,33 euros. Eu acho que
que o que aqui se passou foi grave demais para ficar impune. A auditoria que nos era possível fazer está feita. Há outra auditoria que está neste momento a decorrer e com a qual nós temos sido cooperantes. Falo à auditoria que está a ser levada a cabo pela Polícia Judiciária. Nós iremos fazer chegar à Polícia Judiciária, até porque foi um pedido feito por eles, a auditoria realizada por nós. Temos-lhe facultado dados de bancos, todos os dados que eles nos pedem em relação à gestão da associação. Nós temos facultado tudo à Polícia Judiciária. Eu já fui ouvido, inquirido de forma oficial. Nós não somos a Justiça. Nós temos, e quando viemos para cá, nós não viemos para cá para ser justiceiros. Nós viemos cá, para cá, primeiro para salvar a associação e segundo para apurar a verdade do que aqui se passou. E o que aqui se passou é grave demais para ficar por aqui. A responsabilidade não é de A, B ou C. A responsabilidade é de quem foi detentor dos cargos diretivos desta associação. Qualquer ato lesivo para com a associação que aconteça enquanto eu for presidente desta direção, eu sou o primeiro responsável. Eu sou o responsável pelo que aqui acontecer. Se alguma coisa de mal acontecer, eu assumo a responsabilidade. Assuma a responsabilidade do que aqui aconteceu no passado, quem tem que assumir? Nós vamos pagar a dívida, se Deus quiser, com a ajuda de todos e a colaboração de todos. Mas a responsabilidade tem que ser assumida por quem direito. Eu espero que a Polícia Judiciária e a Justiça neste país faça alguma coisa. Eu, enquanto cidadão, fico descrente da Justiça se ninguém for chamado à pena. Quem aqui esteve andou a brincar com o dinheiro público, andou a brincar com o trabalho de quem aqui passa os seus dias, andou a brincar e a pôr em risco a saúde e a vida de muitas pessoas. Isto é inadmissível e isto merece um severo castigo. Eu sei que muita gente queria que a auditoria dissesse foi A, B, C. Nós sabíamos desde o início que não poderia ser. A ser alguém a apurar quem foi, que seja quem de direito. Nós, enquanto direção, isto não é um trabalho nem meu, nem de A, nem de B, nem de C. É um trabalho coletivo. E nestes, desde que nós vamos cá, para cá, o passivo diminuiu para 667.574,1 cêntimos. O que quer dizer que nós fizemos reduzir o passivo em 333.730,32 euros. Isto é um valor que a mim me dá uma alegria muito grande. Porque é um mérito de todos, dos 137 elementos que compõem o corpo ativo dos bombeiros, é um mérito da direção, dos órgãos sociais, é um mérito da população. É um exemplo que nós estamos a dar ao país. E eu, apesar da situação estar bastante melhor do que estava quando cá viemos, a situação está longe de estar bem. Nós continuamos a ser a associação de bombeiros que mais dinheiro deve neste país. Se a dívida fosse, eu ouço e rio-me às vezes, e até chego aqui ao quartel e comento: olha, os bombeiros de Leixões vão fechar, devem 500 mil euros. Os bombeiros não sei de onde vão fechar, devem 250 mil. Os bombeiros devem 100 e tal mil. Nós devemos, ou devíamos, 1 milhão. Não fechamos portas, continuamos a servir
de forma excelente a população das sete freguesias e de todos aqueles que por cá passam. E nós vivemos num país que gosta de más notícias. Eu dizia até outro dia, em conversa com o comandante, só aqui, que não tem nada a ver com este ponto, nós fizemos há duas semanas atrás, e de forma brilhante, foi levado a cabo com uma organização por parte do comando e com a colaboração dos vários bombeiros, fizemos uma semana da Proteção Civil em que veio cá ao quartel mais de 1.200 crianças, vieram todas as crianças do primeiro e segundo ciclo das sete freguesias da nossa área e que tiveram um contacto mais real com o quartel e com o que era a atividade dos bombeiros. Órgãos de comunicação social de cá não veio nenhum. Veio o Porto Canal e saiu no JN uma notícia. De resto não veio. Porquê? São boas coisas. Veio cá, em dezembro, uma jornalista do Correio da Manhã fazer uma entrevista comigo, a saber como é que estava a situação dos bombeiros, porque no dia seguinte ia sair uma grande notícia de primeira página sobre a situação dos bombeiros em Portugal. Ela começou a interpretar e tal, então ainda devem 900 mil euros, que na altura nós achávamos que era 900, que era muito, não é? Eu disse, não, nós não devemos 900 mil euros, nós já diminuímos a dívida 350 mil euros. Mas quê? Quantas pessoas se despediu? Não despedimos nenhuma. Pelo contrário, vamos admitir uma que vai entrar ao serviço, isto foi em dezembro, e entrar ao serviço, e entrou no dia 1 de janeiro. E os serviços aumentaram. Mas toda a gente diz que tem os serviços a ser diminuídos. Pois, mas nós não. Nós temos serviços, um maior número de serviços. Ao outro dia, quando me espanto, quando vou comprar o Correio da Manhã, não é? Nem compro, geralmente, mas comprava para vermos. Vinha dos bombeiros do mar, dos bombeiros de Leixões, não sei quantas corporações de bombeiros que estão para fechar, dos bombeiros de Vila Meã, nem uma linha. Mas eu não me importo. Eu só quero é que isto é o reflexo de mentalidade de muita gente que gosta é dos coitadinhos. E nós, apesar de não sermos notícia, e ainda bem que não somos, se calhar, é porque se só somos boa notícia, só somos notícia por coisas más, é bom que não sejamos. Apesar de estarmos melhor, eu continuo a pedir a mesma dedicação e o mesmo empenho e a mesma colaboração de todas as partes. Dos bombeiros, da direção, da população, das empresas e da autarquia. Porque este resultado também não era possível sem o apoio da autarquia. Fico-me por aqui. Se alguém tiver alguma coisa que eu possa esclarecer, alguma dúvida que eu possa esclarecer, esteja à vontade. Obrigado. Eu não era questão, é fazer um acréscimo àquela situação. Nós estávamos aqui para analisar e conversar sobre. Bem, eu constatado com estes valores e com os valores das vendas das viaturas, deve constar em ata na aprovação do relatório na aprovação das contas de 2009, isto foi realizado em 2010, quando foram apresentados pelo então Presidente da Direção os valores de despesa referente às viaturas. Eu abstive-me dessa votação e fiz declaração de voto, portanto, ela deve constar em ata sobre isso. Como eu, alguns dos presentes devem lembrar dessa situação, porque na altura referi na minha declaração de voto que era impossível este valor de 83 mil euros de despesas em veículos, porque isto, na altura até fiz referência, se calhar nem os autocarros de Alberto Pinto têm estas despesas. Relativamente àquela situação do motor, eu quero dizer que, na altura, eu vim trabalhar para aqui como mecânico em novembro de 2009, o motor que foi colocado numa viatura, que é uma Toyota Ace, foi, se é esse motor, porque o outro já está identificado e referenciado, se é esse motor, foi colocado já aqui neste quartel. Na altura o motor foi pedido a Setúbal, uma empresa, creio eu, que é Provo Mec, mas se existir a fatura, vai ser um bom auxiliar de memória para identificar ou não. Esse motor na altura custou-nos à volta de 4 mil euros, não me recordo os valores exatos, sei que era 4 mil euros. O motor foi despachado e recorda-me que quando o motor chegou, a associação não tinha dinheiro para pagar.
O que se passou foi que a então presidente da direção, a Dona Maria do Carmo, passou um cheque dos dela para pagar o motor e foi a única forma de nós ficarmos aqui com o motor para meter no veículo. Esse motor, friso mais uma vez, se é o mesmo motor que estamos a falar, a fatura será um bom auxiliar de memória para identificar ou não, já lá vão alguns anos, mas anda à volta dos 4 mil euros. Desculpa lá, e era de 2009? 2009. E este era de 2008. Ah, aí já. Quero aqui também dizer o seguinte, relativamente ao combustível, há uma situação, e também peço que fique em ata, que já uma altura o Sr. Presidente vai falar comigo sobre isso, que é referente ao seguinte, nós em 2009, creio que é mesmo 2009, tivemos uma situação infeliz. Infeliz não da nossa parte, foi um corpo de bombeiros do centro do Porto que nos veio dar apoio com um BTTU. E chegou ali ao incêndio Oliveira, ali na zona da Belti, para vocês se recordarem de memória, para os bombeiros que estão também sabem desta situação. E então chegou lá e sem trabalhar disse-me que estava sem combustível. Ele vinha de quartel. Estamos a falar de um bolo que leva 300 e muitos litros. Aquilo caiu-me tão mal e eu disse ao bombeiro em causa, disse-lhe, pá, você está dispensado, diz-lhe, comando, mas eu preciso de combustível. E eu disse-lhe assim, quanto combustível é que você precisa para chegar ao Porto? E ele disse-me que precisava, encolheu assim os ombros, eu disse, pronto, você vai às bombas, falei na altura com o então presidente, que era o Sr. Serafim Martins, você vai às bombas da Cruz, vai abastecer 70 euros de combustível, que é para chegar ao quartel. O senhor veio às bombas da Cruz, a indicação que eu recebi foi de 70 euros e eu então disse ao seu presidente na altura, que era o Sr. Serafim Martins, que era de minha vontade mandar aquela fatura ao presidente da direção da associação em causa. Isto porque o que me passou pela cabeça foi que poderia haver várias condicionantes, poderia o carro estar mesmo vazio e o bombeiro arriscar, como poderia haver outras situações. Essa situação foi a única por a qual eu posso responder. Quanto às restantes viaturas não identificadas, desconheço, mas se elas existirem e se for para servir à associação, nós estamos de cada uma grata. Estamos em uma sessão de julgamento. Certo. Bem, eu também gostava aqui de dizer só duas ou três considerações. E a primeira, que era aquela que eu queria que ficasse aqui bem patente, é que queria felicitar toda a direção pelo trabalho, essencialmente, pelos resultados que aqui hoje foram apresentados relativamente ao ano 2011. Penso que isto, o resultado que hoje aqui é apresentado, é que é o ponto fulcral de toda a discussão que se possa fazer e que se fez. Portanto, é isto que eu quero deixar essencialmente bem patente. Depois, em relação ao que se disse sobre a auditoria, eu neste momento, ainda que sou sincero, não li a auditoria, li aqui parte alguns parágrafos que eu penso que seja o resumo do trabalho da auditoria. E penso que será muito importante, separar o que é que são as considerações dos auditores das considerações pessoais. Temos que fazer a distinção entre uma coisa e outra. Uma coisa é o que está aqui escrito, que é a auditoria, e outra são aquilo que nós podemos extrapolar além do que é que está com as nossas próprias interpretações. Primeiro, relativamente à questão da viatura fantasma ou ruído, não é mesmo, seja lá o que for. Eu não percebi bem, mas queria perceber era o seguinte, se é fantasma, porque os registros contabilísticos não permitem aferir para que veículo é que foram aqueles consumos, ou se aqueles consumos que eram provados foram para um veículo que não pertence ao parque automóvel dos bombeiros. Penso que era importante esclarecer este ponto. Porque limitar, falou-se de tanto, eu vou fazer já o resumo final, muito rápido, mas limitar alguns gastos, e não só gastos, mas algumas derrapagens, só à direção, às anteriores direções, tendo em conta que se falou de gasóleo, que se falou de veículos, se falou de tanta coisa, portanto não sei bem até que ponto é que se pode imputar só Eu acho que a melhor auditoria que se fez aos bombeiros são os resultados do ano 2011, porque assim
não há dúvidas, são reais, estão registados, estão contabilizados, estão certificados e assim, pronto, se houver boa gestão, se houver intenção, se houver trabalho, se houver dedicação, se toda a gente colaborar, a associação consegue apresentar resultados positivos. E se hoje, se no ano de 2011 foi possível apresentar resultados positivos, nos anos de vacas gordas, que não são os atuais, penso que seria possível, pelo menos, apresentar os mesmos resultados. É óbvio que podemos, há aqui o impacto do subsídio extraordinário da Câmara, mas mesmo que a gente retire, o resultado seria bastante positivo. Portanto, para mim, esta é a principal auditoria. Era esta a minha ansiedade, era saber quais eram os resultados dos vacas gordas, porque este sim, não deixam dúvidas. Aqui não é preciso saber onde é que se gastou. Há um resultado bastante positivo. E isso é que, de facto, importa. Importa comparar com aqueles resultados que foram apresentados ao longo dos anos, que não sei qual é que foi a origem dessa, ou a origem desse mau resultado, mas o que é certo é que eles apresentaram e nos pode dizer que é por falta de insuficiência, de autossuficiência dos bombeiros. Outro reparo, só para terminar, a gente tem sido bombardeado por notícias a nível nacional. E ainda no outro dia, num debate local, o general estava lá o comandante dos bombeiros de Damiens, e a sensação que fica, quer dos debates locais, quer dos debates nacionais, é que as atuais restrições orçamentais têm asfixiado este tipo de associações, os bombeiros e outras associações. Portanto, este resultado dos bombeiros de Damiens vieram dar um alento e vieram permitir encarar. Portanto, aquilo que está a ser feito com outra expectativa e espero que nos outros lados também possam fazer o mesmo que se fez. Era só o que eu tinha a dizer. Há mais algo associado que queira usar a palavra, Sr. Presidente? Eu, antes de encerrar este assunto, eu gostaria também de fazer algumas considerações. E a minha consideração principal, de seguimento, que usava até as palavras do Dr. Henrique Cunha, a melhor auditoria que podíamos ter feito à gestão dos bombeiros de Mariá é a análise e a comparação dos resultados de 2011 com os resultados dos anos anteriores. Só por si mostra aquilo que até há tempos era que presumivelmente tinha acontecido e que agora, cada dia que passa, nós convencemos e temos a certeza mais que aconteceu. E eu gostaria, não posso entrar pelo cálculo dos indícios de natureza criminal, o senhor nos confere a nós, não temos personalidade jurídica para isso, nem administrativa, mas uma coisa está no certo, e hoje foi comprovado aqui, quer com a análise das contas e da gestão de 2011, quer com a análise, embora que supérflua e possível, dos resultados da auditoria, que o governo de Monteiro Pinhá chegaram a uma situação desesperada e desesperada, como foi aquela que foi encontrada pela atual direção, graças a um laxismo que deixa correr uma indiferença, onde ninguém respeitava ninguém e onde nada foi respeitado. Disso não há nenhuma dúvida. A responsabilidade individual, a responsabilidade civil, a responsabilidade criminal terá que ser apurada pelas entidades que têm poder, especificidade e personalidade jurídica, como disse, para o fazer. Está entregue à Polícia Judiciária, que é a entidade que tem competência para o efeito. Mas, no meu entender, e já no seguimento daquilo que havíamos apurado há um ano e pouco, sobre a situação calamitosa que tinha chegado a esta casa. Primeiro começava logo por ninguém saber quanto é que se devia, o quê, nem a quem. Os montados que foi referido aqui pelo Presidente da Direção eram de tal maneira diferentes daquilo que um mês depois se veio a apurar, que prova, evidentemente, que não havia qualquer tipo de controle, que houve um deixa correr, volta a referir, um laxismo e, sobretudo, um deslumbre. Houve aqui um ponto que eu li quando recebi hoje o correio eletrónico no relatório, em que os auditores referem que é gritante e notório a falta de rendimentos, a baixa, a quebra de rendimentos, de proveitos, nos anos 2008 e 2009. Nós temos aqui há tempos aqui uma reunião de órgãos, membros dos órgãos sociais,
para tocarmos impressões sobre a situação dos bombeiros, como convém que façamos de vez em quando, foi feita a pedida do Sr. Presidente do Conselho Fiscal. E agora vai ser feita com maior periodicidade. Também as coisas começam a acalmar, digamos, e a dar mais tempo, mais folga para esse fenivelo. E foi-nos referido aqui por pessoas que estão têm responsabilidades na direção neste momento, a quantidade de documentos que foram encontrados, encaixotados, empalhados aí num campo, e documentos esses que não tiveram o seguimento devido na altura, e a tê-los ido, a terem tido esse seguimento, teriam proporcionado à instituição receber as respectivas coparticipações dos organismos de Estado a que elas deveriam ser utilizadas e não foram. Portanto, houve um erro de gestão gravoso, houve um deslumbre pela quantidade de dinheiro que entrou numa só vez na instituição, fruto da venda do quartel e fruto do apoio da Câmara Municipal, e depois foi deixa correr e houve muita confusão. E vamos ter que apurar o que é que efetivamente, se for possível, e o que for possível, para que efetivamente não continue esta nuvem a pairar sobre a história dos bombeiros de Brandeado. Da nossa parte, como disse no princípio da análise deste ponto, da parte da direção e da parte da mesa da Assembleia Geral e naturalmente da parte do Conselho Fiscal, nós estamos interessados em que nada fique por esclarecer e que este relatório seja acessível a quem o queira. Portanto, agradeço até a todos os presentes, não querem fazer mais intervenção, presumo que estejam neste momento pelo menos satisfeitos com os esclarecimentos que foram prestados, mas solicito a cada um que façam divulgar, junto de amigos, de outros associados, que no quartel dos bombeiros existe com o relatório da auditoria para consulta e que o mesmo poderá ser facultado quer pela via do correio eletrónico, quer eventualmente pela via da fotocópia, que será o meio mais de evitar, devido ao elevado custo que isto representa, poderá, a não ser que depois cada um arranje as soluções de contrapartida para esse tipo de despesa que deva ser feita. Este relatório está feito, conforme prometido pela direção, está ao dispor de todos os associados, e é com base nele que vamos ter de começar a fazer juízos. São juízos, apenas juízos de favor, e que aguardemos sobre as investigações que estão a ser feitas em curso, que haja juízos reais e juízos efetivos sobre toda a situação que levou a esta desgraça em que estivemos envolvidos durante os últimos anos. Da nossa parte, acho que não há mais isto. Era só dizer que há aqui uma coisa que me escapou, uma ou duas, eu peço desculpa, eu acho que é importante que também as pessoas tenham consciência disto. Os subsídios em 2009 e principalmente em 2010, como foi a inauguração do quartel, foram muito superiores, eu estava a ver aqui se conseguia ver, foram muito superiores ao que era normal. O que quer dizer que nada, ou ainda iria, isto ainda iria atenuar ainda mais os resultados e não iguais. E há uma coisa que eu acho que é importante que as pessoas saibam. Eu referi-me ao bar em 2009 com aquelas despesas todas. Eu quero que saibam que quem esteve a explorar o bar não pagou um único cêntimo dessa mesma exploração durante o ano de 2009. Havia um valor de 400 euros que era que estava estipulado como renda e a associação não recebeu um único cêntimo durante o ano de 2009 da exploração do bar. Muito obrigado. Não havendo mais assuntos a discutir, resta-me agradecer a presença do tempo, renovar o pedido para que transmitam que o relatório está pronto e está disponível na certos bombeiros. É evidente que se alguém pretende, com base na leitura do relatório, convocada numa Assembleia, o Presidente da Assembleia Geral está sempre disponível. Até porque as regras de presença justificam fazer isto de mesa mil. Está disponível dentro daquilo que está das normas que estão previstas nos estatutos. Há sempre possibilidade de fazer com as Assembleias extraordinárias. Portanto, agradeço a presença e desejar a todos a quem não nos viu muito mais uma boa Páscoa e sempre ao vosso dispor. Obrigado.